Atenção, pessoal! Seu Mané agora vai cantar uma música falando nas suas duas roças. Eu tenho dois roçados, cada cado mió. Um é milho e feijão, o outro é milho só. Eu tenho dois roçados, todos dois são iguais, mas não tenho certeza em qual eu sofro mais. O meu roçado de milho já tá todo bonecado, o feijão tá bagiando, o girimum já tá vingado. Quando for no mês de maio, se o chão tiver molhado, vai ter milho em todo canto, tem feijão em todo lado. Eu tenho dois roçados, cada cado mió. Um é milho e feijão, o outro é milho só. Eu tenho dois roçados, todos dois são iguais, mas não tenho certeza em qual eu sofro mais. Viu aí, seu Tonho, como eu canto bem? Viu, seu Mané, canta bem, seu Mané. Foi bom demais. Foi. E agora, seu Mané, de quem é essas músicas? Essa música, seu Tonho, é de Fernando Mendes. Mas os dois roçados é meu, seu Tonho. Muito bem. Olha como tá bonito aí. É. Um é milho e feijão, o outro é milho só. Muito bem, tá aqui. É. Milho e feijão ali, né? Com certeza, seu Antônio. Duas roças muito boas. É, seu Antônio.